O Dia Internacional de Crianças Desaparecidas, comemorado nesta terça-feira, 25 de maio, órgãos de segurança alertam a sociedade sobre cuidados, os riscos e o que fazer nesses casos. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, o maior índice de desaparecimentos é entre meninas da faixa etária de 12 a 17 anos, que representam 60% do total dos casos. De janeiro a dezembro do ano passado, as delegacias de Manaus receberam 81 notificações de desaparecimento de crianças e adolescentes. E neste ano, até abril, já foram registrados 25 casos. A titular da Delegacia Especializada em Proteção à Criança ou Adolescente, delegada Joyce Coelho, explica como é feita a investigação para resolver um desaparecimento. Como acontece? A gente recebe essa notícia, passa a fazer diligências a fim de localizar. Temos um setor que faz a escuta da família para que a gente possa, juntamente com a família, verificar todas as circunstâncias que levaram essa criança ou esse adolescente a desaparecer. A delegada também orienta que a família deva procurar imediatamente uma delegacia para registrar o desaparecimento. E também destaca que os desaparecimentos que se enquadram nas chamadas fugas do lar muitas vezes são consequências de conflitos familiares, relacionamentos proibidos ou até envolvimentos em atos ilícitos. O que é considerado desaparecimento? É quando a mãe, o pai ou o responsável não sabe onde está aquela criança ou adolescente. Os registros de desaparecimentos podem ser feitos diretamente no prédio da DPCA, situado na Avenida Via Láctea, Conjunto Morada do Sol, bairro Aleixo, zona centro-sul da cidade. E as denúncias ou informações sobre desaparecimentos podem ser feitas no 81, Disque Denúncia da SSP. Thaisa Passos para o Sistema de Comunicação Encontro das Águas.